direita, após curva direita, controle no 29, decimal 9. Tá 4591, vento de 1950 graus 39, autorizado pouso no direita. Autorizado pouso no na direita, tá? 4511. Tapa Serra, Serra Juliette Golf, seu solo aos 1-5, após livrar a pista, chame solo 1-2-1, décima 8. Brasília, boa noite, Azul 2940, está avisado NP Victor, o nono direito. Azul 2940, boa noite, continua a aproximação, aguarda pista livre, ajuste 1023. Continuando a aproximação, aguardando pista livre, 1023, no ajuste, Azul 2940. 38841, movimento 120 graus 39, autorizado pouso 11 esquerda. Autorizado pouso 11 esquerda, Otan 3841, grato. Então, 4591 no solo Brasil de Azul no meio, após o Braico F, chamando 2018. Azul 2940, vento 160 graus 49, autorizado pouso no direita. Autorizado pouso no direita, Azul 2940. O Bravo Romeu Romeu, tá visual com breve da zona curta. Romeu Romeu, após a passagem do Azul, alinha e mantém o nono direita a partir da Bravo Bravo. O eixo Golf é assim, segue até o ponto de espera.
2940, Solo Brasil 09, após o Draco S, chamando 2118. Oi, Brasil, tá 3707, ADS Anc, da 19 na esquerda. 3707, mantém a aproximação, aguardando informações de pista livre, 19 na esquerda, o ajuste no 023. Estante guardando a pista, tá 3707. Boa noite, mantenha a aproximação na onda esquerda, aguardando informação de pista livre. São 3841, no seu solo 20, após entrar a pista, chame solo 121518. 218, boa, tá? 3841. Boa. Boa, tá pronto? Boa, firma, azul 6007. Azul 6007, autorizado em média, coloca à direita, dentro do 6039, após a partida curva à direita, controle no 29, visão. Gente, autorizado a decolagem à direita, após a decolagem curva à direita, chama o 2129.
3099, autorizando o decolagem direito, vendo 60 graus 39, pode partir da curva direita, controle no 29 de mano. Boa. Speed announced. Papapá, Luiz, Golf de Guerra, vento do 60 graus 39, autorizado a decolagem de mão direita, após curva direita, controle 129, decimal no 25.
069, mantém ponto de espera na Bravo Bravo. Autorizada a decolagem de voo direita, após curva direita, controle 99 nesse momento. Iniciando o Uno na direita, curva direita, após 39 nesse controle, 369. Bom, 485, farinha mantém no direito. Farinha mantém o Uno na direita agora, 485.
Golf 45, vento calmo, utilizando a decolagem de direita, após curva à direita, controle 229 no sul. Decolagem, direita, após 229 no sul. Boa. Alfa de Lulu, ali mantém o nome direito. Nós, solo 37, Lima Bravo, chamo 21 decimal 8 após, boa. Lima Bravo, chama 218, boa. Tower Gol 1705 established. One on right, AFP. Vitor. Go 1705, continue approach, expect runway vacated, QNH1023. Expected runway vacated, QNH1023, go 1705. Alfa Alfa Zulu, vento 950 graus 29, autorizado decolagem 1 direita, após curva direita, controle 129 no sul.
7 to the station, 05 on ground jet 42, FTLK, and VAQS, contact 1-2-1-2-9-5. Tampa, no site, dentro do 60 graus, 29, autorizado pouso na direita. Livre pouso na direita, da 45, zona 7. Autorizado pouso na direita, dirigindo 023, dentro do 60 graus, 29. Confirma ajuste.
1451, vento no 50 graus 29, autorizado decolagem no 30, posto curva à direita, controle 129, decimal no 5. Decolagem autorizada, onda à direita, primeira curva à direita, controle 129, no 5, gol 1. Papá, Rodolfo, Itália, Brasília, Guarim, mantém no 5. Papa de Chá de Fé, solo de 48, livre a próxima direita na Golf, chama um 21 decima 8, faz boa. Alfa Romeo Indy, vento 150 graus, 7 nós, QNH permanente 1023, por autorizado no esquema. 1023 autorizado no esquema. Nós, autorizada de colagem 3, aposta a curva à direita, controle 129 de fono. Alfa Romeo Indy, solo 50 livre a Golf, chamo 21.8, boa.
242, Solo Brasil 153, da Ponte André Cueco, chamando 2219. Papá Romeo Mike Alves. Papá Romeo Mike Alves, desafio da pista 93, 290 graus 49, NH1 023. Protege base direta no 93, reposta nacional. Passa base da 93, reposta nacional, Mike Alves. Esquerda, número 2, Faposo, NH 1023. Aguarda autorização, nós estamos aqui, chama 023. 97, programe para livrar na Fox Note Q, como companhia das equipes 5 com 897, vai programar para livrar na Fox Note.
Estou em Brasília, boa noite, boa noite, está ligado aqui, de Vitor, o nome dele. 0 graus, embaixo, não. Autorizado por um nome direito.
7, autoridade pouso no direita, vento 140 graus, passando. Autorizado pouso no direita, voo 737. Gol no 73, Porto Brasília, boa noite. Ponto autorizado, posição 1 no esquerda, vento 137 graus, meia dúzia de 9, o ajuste no 1023.
Brasília, voo 975, ponte da esquerda, PNL. Voo 975, ponte Brasília, boa noite. Os autoridades estão no esquerda, dentro do 30 graus, 59, ajuste 010. 1023, ele voo 97 esquerda, voo 975. Voo 1 7 0 9.
Pouso autorizado, estamos no esquerda, vento nos 2,0 graus, 4 nós, e turismo 025. Sempre pouso na esquerda, B23, 2,970.
3782, autorizando a decolagem de missão 1-0-0, vento 1-0-0 graus com 4 nós. Após a partida, controle 1-2-0, tem nome como um bom. Cono 2-0, Felipe, boa noite, continue a aproximação, aguarde com a gente, Felipe, livre. Vento 1-0 graus, 4-9, ajuste no 0-2-3. Felipe, bem, estava no estaria, respondo, né? Tá
4732, decolagem 1 direita, vento 170 graus 29, após curva à direita, controle 129, decolagem 1 direita, após curva à direita. Azul 4002, pouso autorizado, visto no fundo de esquerda, vento 1,00 grau, 5 nós, ajuste no 023. 1,023, autorizado pouso, fundo de esquerda, azul 4002. Azul 4002, pouso autorizado, visto no fundo de esquerda, vento 1,00 grau, 2, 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 2
Quatro pontos para Bravo Bravo.
confirmado, decolagem autorizada com turno esquerda, vento 070 graus com 6 nós. Após a partida, controle no 20, decimal 65, bom voo. Já decolagem, esquerda após o 20, 3734, continua aqui, boa noite, posso falar de aeronave 7, está autorizada a manter, questão 1 no 1 esquerda. 3734, boa noite, nem mantendo o 1 esquerda.
cleared to land runway 11 left, we clear the green for north, 28104. 28104, clear to land runway 11 left, for 25.
2071, vento de sal, com 205 metros de direita, portaria da curva à direita, controle 2979.
2756, mantém o ponto de espera na Bravo Delta. Do 6009 tá pronto? A firma tá pronta, do 6009. 6009, autorizado a NED e colar o número 6, avento calma, após partida de curva à direita, controle 129, desmoronou. Boa noite, Gol 791, final à esquerda, Campo Alista. Gol 1791, Torre Brasília, boa noite, pouso autorizado, posição 1 no esquerdo, vento 120 graus, 49, ajuste no 024. Tire 24, livre pouso no esquerdo, Gol 791. 29, direção 1 no
Azul 402, numa boa, de mantém os direitos. Azul 402, autorizado a linha de colação no direito, vento 200 graus, 29, vai partir, curva direita, imediato, 129. Azul 402,
depressurization valve.